Bom dia. Bom dia. Eu vou fazer um teste aqui, você me ajuda. Eu vou colocar o fone, eu acho que o microfone dele tá ruim. Aí eu vou falar, se você não estiver me ouvindo, você diz, tá bom? Tá. Não, não tô ouvindo, não. Então deixa quieto, vou ficar sem fone mesmo. Espero o pessoal ir chegando aí. Olá, meninas. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo você? Tudo bem também. Sexta-feira, todo mundo animado que eu tô vendo. Aquele bom dia preguiçoso. E aí, prepararam o que eu pedi para hoje? Sim, eu sim. Beleza. Esperar só mais um minutinho para ver se chega mais alguém. Bom, vamos lá. Como ninguém chegou até agora, se chegar depois, a gente inclui quem chegar. Mas vamos começar logo as apresentações. Bom, como eu tinha dito na semana passada, eu pedi para vocês buscarem aí na internet, procurarem um ácido ou então uma base e explorassem, né, esse ácido ou essa base num mapa mental. Então, a ideia para hoje é que vocês apresentem esse mapa mental, né, aí o conteúdo dele vai variar de acordo com a criatividade de vocês e de acordo com as características da substância que vocês escolheram, mas eu deixei bem aberto, né, para que vocês conseguissem explorar aí de acordo com a vontade de vocês. Vocês têm alguém que queira começar a apresentar ou não? Não tem uma ordem? O que vocês acham? Eu posso começar, não importa. Então, tudo bem. Então, a hora que você quiser, fique à vontade. Mas eu só preciso falar, eu tenho que mostrar o mapa mental também. Tem que mostrar também, né? A ideia é essa. Tá. Acho que não vai dar para ler, né? Se você aproximar um pouquinho só. Mais ou menos, não dá para ler muito, não. Mas pode ir descrevendo o que você fez. Eu fiz do ácido clorídrico, que é o HCl. E é um ácido inorgânico forte. É formado pelo gás cloreto de hidrogênio, dissolvido em água com 37% do gás. É incolor ou levemente amarelado e não é inflamável. Pode ser encontrado no suco gástrico do estômago. É secretado pelo estômago num volume de aproximadamente 100 ml. É usado em laboratório, em indústria, na forma impura, em produtos de limpeza. Em solução, o H+ é facilmente ionizável, ficando livre de solução, fazendo seu pH ficar muito baixo. A fumaça liberada é corrosiva, sufocante, altamente tóxica.
e tem a função de tornar o pH ácido, estabilizar e amolecer o bolo alimentar e ativar as formas inativas das enzimas de pepsina quando entra em contato com a pepsi. Eu não sei falar. No estômago, para poder ativar a pepsina. Quando ele entra em contato com o negócio, ativa a pepsina. Beleza. Alguém quer fazer algum comentário acerca do trabalho da Amanda? Ninguém? Então, tá bom. O ácido clorídrico, ele tem um aspecto interessante que a gente só vai dizer que ele é ácido clorídrico quando ele está em água. Quando ele está na forma de gás, a gente vai chamar de cloreto de hidrogênio só, né? Por que que a gente faz isso? Porque quando ele está na forma gasosa, ele não tem aquelas características ácidas, né, como o ácido de Arrhenius tem, né? O ácido de Arrhenius é uma substância que vai liberar H+ em água. Quando está no estado gasoso, então, ele está com as moléculas unidas. O hidrogênio ele não está separado do cloro. Então, a gente chama aquilo ali de cloreto de hidrogênio. Quando você faz a solução do gás com a água, aí você chama de ácido clorídrico. É uma curiosidade interessante. E ele é Mas um ácido. assim, a única coisa que eu fiquei meio em dúvida é porque ele é produzido pelo estômago, mas quando é ingerido, ele é extremamente tóxico. É porque assim, quem vai explicar melhor isso seria um professor de biologia, né? Mas o tecido do estômago, ele é um tecido que está preparado para receber o ácido clorídrico. Agora, o seu esôfago não, a sua boca não, entendeu? E mesmo assim, no estômago, o pH do estômago é cerca de 2. Então, assim, você tem bastante ácido ali, mas se você ingerisse, por exemplo, o ácido que você falou, a 37%, seria muito mais concentrado. Então, mesmo o seu estômago não resistiria, entendeu? Ia ser uma experiência bastante desagradável ingerir ácido assim. É, porque ele é realmente muito corrosivo. Mas é aquilo, o que você falou tem muito sentido. O tecido do nosso estômago, ele é preparado para isso, né? Eu acho que assim, se vocês quiserem tirar dúvidas depois com a professora de biologia, não sei, mas tanto é que quando você tem uma azia, por exemplo, você sente aquela queimação subindo, é uma sensação desagradável, porque é aquele líquido do estômago que está com um grau de acidez alto, que vem subindo aqui, entendeu? Quando você vomita também é uma sensação muito, muito desagradável, justamente por conta dessa acidez também. Mas muito legal o seu trabalho. O ácido clorídrico, ele é um ácido forte, né, como você disse também. E aí, por que isso? Os ácidos fortes são ácidos que ionizam completamente ou muito próximo disso. Todas as moléculas, ou quase todas as moléculas do ácido, quando a gente coloca na água, sofrem um processo de ionização, ou seja, liberam H+, né? Se a gente pegasse um ácido fraco, ele seria um ácido que apenas algumas moléculas do total que eu coloco na água sofrem esse processo de ionização. Não é o caso dele, né? Uma outra coisa, no laboratório eu também já lidei com ácido clorídrico, né, concentrado, nessa concentração que você falou, que é o pH, que a gente diz. Ele é extremamente irritante o cheiro dele, é muito ruim. Tanto é que a gente tem que utilizá-lo num ambiente, não sei explicar direito, mas é uma capela que a gente diz, né? O nome é capela. É um ambiente fechado assim, né, que você coloca as substâncias ali e você vai lidando com as substâncias e tem um exaustor puxando o ar. Porque esse exaustor, ele puxa o ar dali e aí você acaba não ingerindo, não inalando os vapores que são formados. Fora da capela não tem condição. O cheiro horrível, é corrosivo, é irritante pra caramba. É muito ruim a experiência. Então tem que tomar bastante cuidado. Além do que, ele já fez um buraco desse tamanho no meu jaleco também durante a graduação, mas isso aí são outras histórias. Caramba, Mais alguém? perigoso, hein? Não, é complicado, tem que tomar muito cuidado com ele. E tá no nosso estômago, né? Que ironia. É. Mais alguém? Eu fiz também. Então, manda brasa. Tá, eu vou compartilhar a tela porque o meu eu fiz pelo Canva e aí tá digital, tá? Eu acho que você tem que passar o host para mim. E aí, eu não sei como eu faço, hein? Calma aí. Vai em participantes. Ah, já achei. Vê se você consegue agora.
Consigo. Aí. Então, eu fiz sobre o hidróxido de potássio, né? O KOH. E ele pertence à classe das bases fortes. É, as características dele são: ele é sólido, branco, quase translúcido, e ele é geralmente em escamas finas, incolor, solúvel em água, álcoois e glicerol. E na parte de onde encontrar na natureza, que você pediu, né? Eu não encontrei quase nada. É, só estava falando que a maior parte do hidróxido de potássio vem da eletrólise do cloreto de potássio. E aí eu não sei se tem muita coisa a ver. Eu acho que sim. Mas... E aí eu botei aqui a densidade, que é 2,044 gramas por centímetro cúbico. Ponto de fusão, que é 360 graus Celsius. O ponto de ebulição, que é 1.320 graus Celsius. E as aplicações são que, geralmente, ele explora as suas características corrosivas em laboratórios e tal. E é isso. Beleza. O hidróxido de potássio também é uma base bastante interessante. Ele é muito utilizado, foge um pouco, né, do escopo do que eu pedi para vocês também, então fica tranquilo com relação a isso, mas ele é muito utilizado também até na química orgânica, em algumas reações e tal. Mas falando dele como substância em si, o hidróxido de potássio é uma base também forte, né, o que significa que ela é muito solúvel em água e libera todos os íons OH-. Então, se eu pegar o KOH, imagina que eu pego uma amostrazinha do sólido ali, dissolvo na água, mexo. Todo aquele sólido, ele vai se dissolver, né? Tem um limite, é claro, mas ele é bastante solúvel. Então, todo ele se dissolve e vai liberar os íons OH-. Consequentemente, o pH fica bastante básico. E é interessante a gente notar também que não são só os ácidos que são corrosivos, tá? As bases concentradas também são muito corrosivas. Então, a gente tem que tomar o mesmo cuidado que a gente tomaria com um ácido lidando com uma base. Inclusive, para a gente poder dissolver uma base como hidróxido de potássio em água, é um processo já meio complicado. Porque quando a gente vai dissolvendo, a gente não pode adicionar uma grande quantidade de base de uma vez. Se a gente fizer isso e começar a agitar o meio ali, a dissolução libera tanta energia que fica tão quente o frasco que chega a ser perigoso. Pode acontecer até de entrar em ebulição, dependendo da quantidade de base para a quantidade de água que você está lidando. Então tem que tomar bastante cuidado ao lidar com esse tipo de substância. E não sei se mais alguém fez de base, mas se tiver feito alguma coisa sobre base, deve ter percebido que a grande maioria delas são sólidos, né? A gente está falando de sólidos. Algum de vocês tem algum palpite sobre por que as bases geralmente são sólidos? Não faço ideia. As bases muitas vezes são sólidos porque a gente está lidando com substâncias que são iônicas, né? Aqui é um composto iônico, KOH. Eu tenho K+, o íon potássio mais e o íon OH-. Como eu tenho um composto iônico, a energia de interação entre cargas nas ligações iônicas é uma energia muito grande. São compostos que têm uma energia de ligação muito grande. Consequentemente, pensa no que é a fusão. O que é a fusão? É um sólido se transformando em líquido. Tá, mas esse processo de fusão, ele é um processo que envolve o quê? A separação, né? Não tanto, mas envolve um pouco de separação das cargas. Um pouco de separação das espécies que compõem a estrutura da sua substância.
Então, essa separação, para que aconteça a fusão, envolve muita energia. É difícil você separar uma carga positiva de uma carga negativa. Consequentemente, você tem que aquecer muito a substância para ela sofrer fusão. Os compostos iônicos, de maneira muito geral, têm essa característica de possuírem altos pontos de fusão e ebulição. Consequentemente, se a gente estiver lidando com eles à temperatura ambiente, eles vão ser sólidos, tá? Então, e as bases geralmente são compostos iônicos, né? Então, elas vão ser sólidos à temperatura ambiente. Beleza? Mais alguém quer dizer alguma coisa sobre o trabalho da Aurum? Não. Então, e você, Aurum, mais algum comentário? Não. Não? Então, beleza. Muito obrigado pelo trabalho. Parabéns. Obrigada. Quem será o próximo? Ou, na verdade, a próxima, né? Pode ser eu. Eu, Maria Clara? Maria Clara. Uhum. Então, vai lá. O meu também tá digital. Aí eu compartilho a tela. Tá, calma aí, então. Deixa eu... Vou cortar com o rosto pra você, então. Ah, obrigado. Ricardo. Oi. Pergunta. Sobre, tipo assim, o Yuri disse que não tava conseguindo entrar no Zoom e ele me mandou o trabalho dele e pediu pra eu te mostrar. É válido? Tá bom, pode ser, vai. Mas Tá. deixa Depois depois eu... da Maria Clara. Obrigado. Pode começar, tá bom? Eu fiz da amônia, que é uma base. Aí a aplicação dela é. A amônia é muito utilizada nas fábricas de fertilizantes agrícolas, fábricas e fibras e plásticos de produtos de limpeza, de explosivos e etc. A amônia, para que uma base seja considerada forte ou fraca, tem que considerar o seu grau de dissociação, que é dado por grau de ionização. Aí, se for aproximado de 100 a 100%, a base é considerada forte, e se for menor ou igual a 5%, a base é considerada fraca. Onde encontra a amônia produzida naturalmente no solo por bactérias, plantas e animais em decomposição e resíduos de animais. Aí, algumas curiosidades. A amônia é irritante para a pele, olhos, nariz, garganta e pulmões. É essencial para muitos processos biológicos e tem várias aplicações industriais, como disse ali em cima. A quantidade de amônia produzida por humanos a cada ano é quase igual à produção por natureza a cada ano. Aí tem a fórmula aqui. Show. Eu nem sabia dessa última informação em relação à quantidade de amônia produzida pelo ser humano ser praticamente igual à produzida na natureza. É muito interessante seu trabalho também, muito legal. A amônia é uma base que foge à regra que eu acabei de dizer, né? Porque a amônia, na verdade, é uma base que não tem ligações iônicas na fórmula do NH3. Quando você coloca o NH3 em água, aí sim ele vai produzir o que a gente chama de hidróxido de amônio. E aí ela vai liberar OH-, né, nessa forma. Mas o NH3 em si não é um composto iônico. Coincidência ou não, é um gás, tá? Na verdade, não é coincidência. Ele vai ser um gás porque as interações entre as moléculas de NH3 são mais fracas do que as interações numa ligação iônica, tá bom? Mas muito legal seu trabalho. Eu não vou me estender muito, porque já chegou mais gente, eu nem tinha percebido. Eu vou fazer a chamada rapidinho, obrigado pelo seu trabalho, tá bom? Amanda tá aí, Fernanda, Gabriela também, Jasmin, não, né? Júlia tá Sim, aí, tá aqui. Lavínia tá, Manuela, não, né? Não. Maria Antônia também não. Maria Clara, Maria Luana,
Maria Luana, não, né? Orion, tá aí. Peter. Peter, eu acho que deu as caras lá no fórum. Não lembro. Rafaela tá aí. Yuri já disse também. Beleza. Quem será a próxima aí? Pode ser eu. Então, fique à vontade. Calma aí, me ensina como é que bota a tela. Ele tem que passar o rosto pra você. Igual você fez comigo. Eu passei. Passou? Aí você vai lá embaixo no botãozinho verde. É um screen. Botão verde. Você tá pelo celular? Não. Se você estiver pelo computador, tem um botão lá embaixo, chamado Share Screen, compartilhar tela. Na mesma barra que você deixar no mundo, que você desliga e liga o vídeo. Aqui. Caramba, minha barra vai bater. Minha mãe puxou. Pera, tá indo. Foi. Foi? Pera. Oi, gente. Foi? Foi. Ah, tá. Então, o meu ácido iônico cítrico. Aí, a aplicação dele. Vocês estão na minha frente. Pera. Aqui. Sua aplicação abrange desde refrescos até geleias, pudins e similares. Aí, fraco forte. O ácido cítrico é um ácido orgânico fraco. É, pode ser encontrado em frutas como, por exemplo, a toranja, a laranja e o limão. Para que serve? Além de servir como antioxidante e conservante, o ácido cítrico serve como um produto ecológico bastante usado na limpeza de máquinas. Também tem a função de regular a acidez dos alimentos. Assim, ele é muito usado em doces e sucos, diminuindo o pH. Curiosidades eu não achei muitas, aí eu botei como que ele foi descoberto. Ele foi descoberto pelo alquimista islâmico Jabir Hayyani no 8º século depois de Cristo. E o ácido cítrico foi o primeiro ácido isolado em 1784 pelo químico sueco Carl Wilhelmsen Scheele, que o cristalizou a partir do suco de limão. Foi isso. Tá ótimo, muito legal. É, o ácido cítrico, ele é um ácido bastante interessante, porque a gente encontra o ácido cítrico nas frutas, né? Então, nas frutas cítricas, isso é bem legal. É, e você citou que ele é um ácido orgânico. E geralmente, os ácidos orgânicos, geralmente, são mesmo ácidos fracos. A grande maioria deles são. É, só deixa eu confirmar aqui. Quem que já apresentou? Fala pra mim aí. Foi Lavínia agora, né? Amanda, Orion e Maria Clara. Isso. Tá. Isso. Beleza. Mais alguém? Eu tenho que apresentar, só que eu fiz em folha. E você aí pode... eu vou ter que ligar a câmera, né? Tá. É... Lavínia, você vai falar mais alguma coisa? Não. Tá, então eu vou pedir então para você deixar de compartilhar a tela, por favor. Como é que faz isso? Eu acho que é o caminho inverso do que você fez para você compartilhar, né? Vê se... Tem que lá em cima vai ter um negócio vermelho. É, um vermelho, mas tem uma coisa tipo stop sharing, né? Beleza, então. Aí, quem que falou que vai apresentar agora? Eu. E, Rafaela? Assim, se você fez na folha, você vai ter que ligar a câmera pra mostrar, né? É, eu sei. Só que eu tô só abrindo aqui no meu celular pra ficar mais fácil. Tá.
Calma aí, que eu me perdi aqui. Qual é o ID da reunião? Como? O ID da reunião. Calma aí, rapidinho. Eu vou mandar no chat aqui do Zoom mesmo. Esse é o ID, tá vendo no chat aí? Uhum. Mandei a senha também, caso precise. Que foi? Ah, tem mesmo que ligar a câmera, né? Mas eu posso te mostrar e aí desligar a câmera, porque senão eu vou ficar lendo e aí vai ficar estranho. Tá bom, vai lá. Tá, peraí. Eu fiz aqui, né, sobre ácido hialurônico. Eu não sei se vai dar pra ler. Dá mais ou menos, dá. Tá, aí agora eu posso desligar, né? Tá bom, gente. Obrigada. O ácido hialurônico é um ácido fraco presente no organismo humano. É componente importante de líquidos do corpo atuando em diferentes partes. Ele pode ser encontrado na pele, em alimentos. E em alimentos ele pode ser encontrado no salmão, em carnes fibrosas, em soja, batata, banana, damasco, leite, castanha e nozes. E na pele ele atua meio que para evitar rugas e problemas assim de pele. E ele é possível de se produzir artificialmente, fermentando vegetais e açúcar de beterraba. Ele é muito usado na produção de cosméticos. Na medicina, ele é utilizado em tratamento de artrose e de doenças como acne. E na estética, ele pode ser usado para preenchimento. E quando ele é incorporado a uma solução aquosa neutra, ocorrem ligações por pontes de hidrogênio entre as moléculas de água e os grupos de carboxila. E aí foi isso que eu falei. Eu também falei que tem consistência gelatinosa, alta viscosidade e alto grau de hidratação por causa das suas características estruturais da molécula. Muito legal. Eu não conhecia o ácido hialurônico. Eu pesquisei aqui no Google imagens para ver a estrutura dele e só veio coisas sobre creme, sobre cosméticos. Aí eu tive que pesquisar ácido hialurônico estrutura. Aí ele é o que a gente chama de um polímero, né? Que é uma cadeia bem grande, é uma molécula bastante grande. E dá para entender por que ele interage bem com a água. Não sei se vocês já viram esse assunto. Acho que não, interações intermoleculares, vocês devem ver depois. Mas quando vocês virem, vocês vão entender bem. Ele tem vários grupos na molécula dele que se assemelham muito à molécula de água, por isso que interagem muito bem. Mas muito obrigado. Rafaela, então, agora quem vai ser a próxima? A gente vai se estender um pouquinho, mas acho que vocês não vão ficar chateadas comigo. Só para a gente terminar isso aí. Olha. Fernanda? Aham. Beleza, como é que você vai fazer? Aí eu tirei foto e ia compartilhar. Tá, beleza. Calma aí. Tá conseguindo
Fernando? Oi. Você vai conseguir compartilhar? Você... Ah, eu acho que sim, é só clicar no nosso verde aqui. Ah, tá, beleza então. Ô, professor, eu tô aqui tentando falar com a Maria Antônia porque ela fez. Só que a criança não tá querendo acordar, entendeu? Eu já mandei 1.000 mensagens pra ela, mas ela fez. Ficou dormindo dela, mas, cara, botando a cara dela, já mandei mensagem até pros avós dela. Os pais. Ai, gente, essa garota. É, aí é complicado, né? Que ela pode me fazer... Não sei, ela pode me mandar, não sei, depois... Não vai ser o mesmo valor, né? Porque eu avisei semana passada, mas... Mas ela pode me mandar. Tá bom. Aí, professor, vale quanto mesmo? Vale, claro. Não, vale quanto? Perguntei. Ah, vale 1. Ah, tá. Fernando. Professor, é, não tem como eu compartilhar porque a Lavínia tá como anfitrião. Aí, ah. Entendeu? Lavínia, é, você tem como passar o mouse em cima do ícone da Fernanda? E aí vai ter alguma coisa como make host, coisa assim, para fazer ela anfitriã da reunião. Tá, beleza. Calma aí. Foi? Professor? Foi. Oi? Uhum. Ah, tá. Eu escolhi o ácido carbônico, que é o H2CO3. Ele é um composto considerado fraco, instável e diácido, pois ele apresenta dois hidrogênios ionizados na sua estrutura, que é o CO2 mais o H2O, que vai formar o H2CO3. É... Ele é encontrado em chuvas, em refrigerantes, bebidas e no sangue. Ele também é utilizado na produção de água mineral, água gaseificada e nos refrigerantes, sendo fundamental no realce do sabor. Ele também se forma quando dissolve o dióxido de carbono, de carbono em água. Acho que é só isso. E a forma molecular dele é H2CO3. Beleza. Legal. O ácido carbônico, ele é interessante porque ele é, na verdade... fruto da dissolução do CO2 em água, né? Uhum. Quando a gente dissolve CO2 em água, a gente produz o ácido carbônico. Ele, por si só, não existe de maneira isolada, ele só existe em solução. E ele é muito instável. Ele se decompõe formando o CO2 e água de novo com muita facilidade também. Obrigado, tá, Fernanda? Mais alguém? Mais alguém? Eu. Então, vai lá. Fique à vontade. Se você Mas for... eu tô na folha, aí eu vou fazer igual a Rafa, tá? Tá bom, calma aí rapidinho então. Eu acho que eu preciso... Beleza. Agora você calma consegue. Aí. Tá me vendo? Sim. A minha câmera é meio cagada. Não tem problema não. Dá pra ver? Aham. Uhum. Eu vou ler, tá? Beleza. Eu vou desligar. Tá bom. Ácido clorídrico. Em sua forma comercial, também é conhecido como ácido muriático. Muito utilizado na indústria alimentícia na produção de tintas em geral. Sua aparência é de um líquido incolor ou levemente amarelado. Encontrado no suco gástrico do estômago para auxiliar no processo de digestão.
altamente higroscópico e em altas concentrações exala vapores altamente irritantes para os olhos e nariz. É um ácido forte. Acabei. Top, beleza então. Obrigado, Júlia. Quem queria apresentar pro Yuri? Alguém falou que apresentou? Acho que era a Gabi. Eu. Tá, beleza. Quem que vai ser o próximo, então? A próxima? Eu. Você mesmo? Então vai lá. Tá, eu preciso compartilhar a tela. Nossa. Quem tá como host aí tem que passar pra ela, né? Acho que é a Júlia. Júlia? Mas eu acho que você consegue pegar o host de volta. Tá bom, a Júlia apresentou e foi dormir de novo, não sei. Nos deixou aqui. Gabriela, se você quiser apresentar sem vídeo, então. Não tem como, porque eu fiz no slide. Se você quiser só ler. Ah. Que a Júlia tinha que passar o host pra você. E ela sumiu. Gabriela? Peraí. Tá. É porque a gente tem só 3 minutos, tá bom? Então, se vocês quiserem, se vocês puderem ser rápido, vai ser melhor. Tá, eu fiz sobre o ácido fosfórico. Aí, tá. Para que serve? Ele protege superfícies metálicas cromadas, porque ele reage com o cromo, gerando fosfato de cromo, que é uma camada protetora. Aí a aplicação dele, ele tem grande utilidade na agricultura, fertilizante por causa dos seus fosfatos. Aí é forte, moderado, fraco. Aí eu coloquei que ele é um ácido moderado, porque os ácidos fortes só são fortes, os ácidos são só fortes quando eles são acima ou igual a 50%, moderados são maior que 5% e menor que 50%, e os fracos são abaixo ou igual a 5%. E como o ácido fosfórico ele é 27%, ele é moderado. Aí eu não achei muitas curiosidades sobre esse ácido. Não sei porquê, mas eu não achei. Então eu coloquei 2 características e uma coisa que eu achei interessante. Aí eu coloquei que ele é uma substância incolor, solúvel em água e etanol. E em temperatura ambiente, ele é um sólido. Só que comercialmente ele é vendido como líquido viscoso. Aí é isso. Tá ótimo, perfeito. E você vai apresentar o Yuri também, né? Aham. Você precisa fazer a apresentação completa se você quiser, né? Porque não foi você que fez, mas... Tá. Ele fez sobre o ácido carbônico. Aí ele colocou que é um ácido fraco, instável e diácido. Ele é encontrado na chuva e no sangue. É produzido por meio da diluição de gás carbônico em água, por isso não pode ser isolado em sua forma pura. E também colocou que a produção de água mineral gaseificada e dos refrigerantes. É isso? Beleza. Nesse naipe aí de refrigerante, água gaseificada, né? Aquelas bolhazinhas que a gente vê quando a gente abre refrigerante, são basicamente o dióxido de carbono, o CO2, que sai quando o ácido carbônico que está no refrigerante se decompõe. Só uma curiosidadezinha aí. Pessoal, eu só pedi para vocês acelerarem agora, porque o Zoom tem limite de tempo, né? Não sei se vocês já viram isso, mas ele tem 40 minutos de limite. E tá faltando só 1 minuto para acabar. Tá bom?
Então, eu gostaria de agradecer a todas vocês, meninas, que estiveram presentes aqui hoje, que apresentaram o trabalho. É, espero vê-las nas próximas aulas também, mesmo quando não estiver valendo ponto. E eu não vou me estender porque está acabando, daqui a pouco o Zoom corta a gente. Valeu e até mais. Bom final de semana. Tchau. Tchau, tchau. Tchau. Tchau.